Estou recebendo aqui o governador do estado de Rondônia, esse estado simpático no norte do Brasil, um estado que se destaca na mineração, na pecuária, na pesca, tem indústria, tem comércio, e é um orgulho muito grande para nós paulistas receber o governador de Rondônia, porque nós amamos muito o nosso estado, mas amamos muito mais o nosso país. E quando a gente pensa no Brasil, são os talentos, as características, as vocações de cada estado do norte, do nordeste, do sul, do sudeste, do centro-oeste, que compõem essa grandiosidade que é o Brasil. Muito obrigado pela sua presença aqui. É uma honra estar aqui na Fiesp, que para nós sempre foi uma figura, uma estrutura enigmática do Brasil, uma referência do crescimento, da prosperidade do nosso país. Então, muito obrigado a todos os diretores da Federação das Indústrias de São Paulo, né, que é um estado que nós admiramos muito, que transborda para todos nós uma energia muito positiva.